Quero primeiramente agradecer a Deus, ao pastor Hugo, pastor André, pela incumbência de trazer essa palavra no culto de terça-feira da campanha da vitória. Convido nossos irmãos a ficar de pés em reverência à palavra de Deus. Abra a sua Bíblia no capítulo 21 de Apocalipse, versículo 1 em diante. Amém. Amém. E diz assim: o novo céu e a nova terra. E vi no novo céu e na nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra passaram, e o mar já não existe. Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém que descia do céu, da parte de Deus, preparada como uma noiva enfeitada para o seu noivo. Então ouvi a voz forte que vinha do trono e dizia: eis o tabernáculo de Deus com os seres humanos. Deus habitará com eles. Eles serão povos de Deus e Deus mesmo estará com eles. E serão o Deus deles, e lhes enxugará dos olhos toda lágrima, e já não existirá mais morte, já não haverá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. E aquele que estava assentado no trono disse: eis que faço nova todas as coisas. E acrescentou: escreve, porque estas palavras são fiéis e verdadeiras. Disse-me ainda: tudo está feito. Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. A quem tem sede darei de graça da fonte da água da vida. O vencedor herdará as coisas, estas coisas, e eu serei o Deus dele, e ele será o meu filho. Quanto, porém, aos covardes, aos incrédulos, aos abomináveis, aos assassinos, aos imorais, aos feiticeiros, aos idólatras e todos os mentirosos, a parte que lhes cabe será o lago de fogo que está queimando com fogo e enxofre, a saber, a segunda morte. Aleluia. Podeis assentar, meus irmãos. Palavra que eu trago hoje com o tema: por que não haverá sofrimento na nova terra? Aleluia. Meus irmãos, diante deste texto do capítulo 21 de Apocalipse, vemos que o juízo final já aconteceu. Os inimigos do Cordeiro e da Igreja já foram lançados no lago de fogo. Os remidos já estão na festa das bordas do Cordeiro. O paraíso perdido é agora o paraíso reconquistado. O homem caído é agora o homem glorificado. O projeto de Deus triunfou. Capítulo 21 já está dizendo todo o spoiler de como será a nossa nova vida no novo céu e na nova terra. Por que não haverá mais sofrimento na nova terra? O versículo 1 diz: e vi um novo céu e uma nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra passaram, e o mar já não existe. Aleluia.
por que não haverá mais sofrimento na nova terra? Porque existe um novo céu e porque existe uma nova terra, conforme o capítulo 21, versículo 1. Porque o céu e a terra será purificada pelo Senhor. Não é aniquilamento, mas renovação. O capítulo 3 e 13 de 2 Pedro, ela demonstra que o Senhor renovará essa terra e esse céu. Aleluia! O apóstolo Paulo, em Romanos, capítulo 8, versículo 20 ao 21, ele fala sobre essa terra, ou seja, a natureza dessa terra, desse céu, deste universo, ela está escravizada pelo pecado, ela está gemendo, aguardando a redenção do seu cativeiro. Ou seja, a terra, com tudo que tem demonstrado e mostrado, furacões, terremotos, maremotos, em todo o mundo, ela tem clamado, ou seja, ela quer que um dia os filhos de Deus sejam revelados. Por quê? Aleluia. Porque a terra tem clamado nestes últimos dias. Aleluia. O apóstolo Paulo diz que ela tem sido tão constante, demonstrando há muito tempo. Ou seja, ela tem, olha, quando o Senhor, os filhos de Deus, será revelado. Porque essa terra, ela anseia quando foi feito no jardim do Éden, onde ela era pura, imaculada. Aleluia. Deus vai fazer dessa velha terra e desse velho céu o novo céu e a nova terra, a partir do que existe. Essa terra e esse céu não será destruída, mas ela será renovada, ela será purificada, porque o Senhor é Senhor. O céu é céu, onde o Senhor estiver, a terra será transformada pelo poder de Deus. Pois assim como o nosso corpo glorificado é a partir do nosso corpo, assim será com o céu e a terra. Nós não vamos receber um novo corpo? Não seremos transformados? Será um corpo incorruptível. Assim também será com os céus e a terra. Aleluia. No mesmo capítulo 21, a parte C, informa que o mar já não existe. Este mar, irmãos, é um símbolo de tribulação, de sofrimento, contaminação, separação, rebelião e pecado. Mas no novo céu e na nova terra não mais haverá. Aleluia. O apóstolo João está afirmando que nossa comunhão no céu será perfeita, plena e eterna. Esse mar, não este mar que nós vemos aqui na frente de Florianópolis, mas esse mar que nos faz nos separar de Deus, o sofrimento, a dor, a tribulação, o pecado, a rebelião contra Deus. Aleluia. Porque não haverá mais sofrimento na nova terra? Porque a presença de Deus é real, a presença é física. Aleluia. No mesmo capítulo 21, versos 2 e 3,
Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu, da parte de Deus, preparada como uma noiva enfeitada para o seu noivo. Então ouvi a voz forte que vinha do trono e dizia: eis o tabernáculo de Deus com os seres humanos. Deus habitará com eles. Eles serão povos de Deus e Deus mesmo estará com eles e será o Deus deles. Porque Deus habitará com os homens. Porque Deus habitará com os homens, com a igreja glorificada na cidade santa, a nova Jerusalém, a noiva adornada. Nós seremos o seu povo e o próprio Deus estará conosco. Ele é o nosso Deus, nosso Abba, nosso paizão. Irmão, não vai mais existir separação entre céu e a terra. O céu e a terra serão a habitação de Deus e de sua igreja glorificada, composta de todos os remidos, de todos os lugares, de todos os tempos, comprado pelo sangue do Cordeiro, amado pelo Pai, selado pelo Espírito Santo. Aleluia. Esse tempo não vai durar apenas 1.000 anos, mas toda a eternidade. Aleluia. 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 No versículo 4 diz que o Senhor enxugará de seus olhos toda lágrima. Porque no novo céu e na nova terra não haverá dor. A dor é consequência do pecado. A dor física, moral, emocional, espiritual, não vão entrar no céu. Não haverá mais sofrimento. Não haverá mais enfermidade, defeito físico, cansaço, fadiga, depressão, decepção. O céu é céu por aquilo que não vai ter lá. As primeiras coisas passaram. O que fez parte deste mundo de pecado não vai ter acesso lá. Aquilo que nos feriu e nos machucou não vai chegar lá. Aleluia. Não haverá mais lágrimas. Não haverá mais choro nas ruas da Nova Jerusalém. Aleluia. Este mundo é um vale de lágrimas. Muitas vezes encharcamos o nosso leito com as nossas lágrimas. Choramos por nós, por nossos filhos, por nossas famílias, por nossos amigos, por nossos irmãos. Aleluia. Entramos no mundo chorando e saímos deles com lágrima. Mas no novo céu não haverá lágrima. Deus é quem vai enxugar nossas lágrimas. Não é autopurificação. Deus é que toma a iniciativa. Não haverá luto. Não haverá morte. A morte vai morrer e nunca vai ressuscitar. Ela será lançada no lago do fogo. Ela não pode mais nos atingir. Fomos revestidos da imortalidade. Nesse novo céu e nessa nova terra, não há mais vestes mortuárias, velório, enterro, cemitério. No céu não há despedida, não há separação, não há acidente, nem morte,
e nem de hospitais. Versículo 4 de Apocalipse. Deus enxugará de nossos olhos toda lágrima. Não haverá mais doença. Nós seremos como Ele é. Aleluia. Porque não haverá mais sofrimento nessa nova terra e nesse novo céu. O versículo 5 nos informa que aquele que estava sentado no trono disse: eis que faço nova todas as coisas. E acrescentou: escreve, porque estas palavras são fiéis e verdadeiras. Aleluia. É de graça, meus irmãos. Aleluia. Esse sistema corruptível, enganoso, o sistema do Senhor será um sistema baseado na justiça de Deus, equitativo. É o Senhor. Ele vai reinar. Aleluia. Neste reino, não haverá fome. Olha só, essa nossa terra produz tanto, tanto, e tantas pessoas passam fome, morrem de fome. Não é uma, não é duas, é milhões. Calculo assim, mais ou menos, que se nós somos 8 bilhões, é 8 vezes mais. E para onde vai esse alimento? Se tantas pessoas morrem de fome ainda, tantas pessoas passam necessidades. Aleluia. Por que não haverá mais sofrimento nesse novo céu e nessa nova terra? Porque Deus é o princípio e o fim. Porque Deus completou toda a obra de redenção. Quando Cristo morreu na cruz do Calvário, se consumou o plano perfeito. Desde o princípio, ou seja, está feito. João capítulo 19, versículo 30. Jesus teve sede, tinha um balde de vinagre, e colocaram na esponja e tentaram dar para ele. E nas suas últimas palavras, ele disse: Senhor, está consumado. Aleluia. Nesse versículo 6, disse: tudo está feito. Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. Eu, a quem tem sede, darei da graça da fonte da água da vida. Meus queridos, no capítulo 4, versículo 1 em diante, vai contar a história da mulher samaritana, onde ela tem aquela conversa com nosso Senhor Jesus, e ele fala: olha, se da água que eu te der, você não terá mais sede. Aleluia. No versículo 14 do Evangelho de João, capítulo 4 de João, versículo 14. Mas aquele que beber da água que eu lhe der, nunca mais terá sede. Pelo contrário, a água que eu lhe der será nele uma fonte a jorrar para a vida eterna. Essa mulher, na verdade, ela estava sedenta da presença do nosso Deus. Porque assim como Israel em Samaria também, que era a capital de Israel, assim Jerusalém de Judá, essa mulher tinha sede. Ela já não aguentava mais aquela vida que ela tinha. Para ver que o nosso Senhor Jesus revelou a ela tudo o que ela tinha feito.
e até o que ainda estava fazendo. Mas é de graça, meu irmão. O Senhor é a fonte da água da vida. Aquele que tem sede, aquele que pedir, Ele vai dar dessa água da vida. Aleluia. É só para aqueles que creem. O Senhor é a fonte da água da vida. Aleluia. No versículo 7 de Apocalipse, o vencedor herdará todas essas coisas, e eu serei o Deus dele, e ele será o meu filho. É só para quem for fiel, até o fim. Todo crente deve lutar diariamente contra o pecado, contra o diabo e contra este mundo. O vencedor é o que crê, o que persevera, o que se mantém fiel. A igreja, a noiva do Cordeiro, vai estar no novo céu e na nova terra e desfrutará das riquezas insondáveis de Cristo. Tomaremos posse da nossa herança. Nossa herança incorruptível. Seremos corredeiros com Cristo. Aleluia. Seremos filhos glorificados do Deus Todo-Poderoso. E reinaremos com o Rei dos Reis. Aleluia. Porque não haverá mais sofrimento neste novo céu e na nova terra. Meus queridos, Deus mesmo habitará conosco nesse novo céu e nessa nova terra. A cidade santa descerá, ou seja, o céu e a terra estarão ligados. Ou seja, a igreja glorificada, a igreja que subiu um dia descerá com Cristo Jesus. Nós viveremos tanto nessa terra como no novo céu. Ou seja, o novo céu e uma nova terra. Nós seremos, aleluia, glória a Deus, aleluia. Poderíamos nos alegrarmos, porque o capítulo 21 de Apocalipse nos revela quem nós somos, para onde nós fomos. Vamos, e quem estará lá? Jesus se entregou e morreu na cruz do Calvário, por mim e por você. Ou seja, é um spoiler dizendo, olha, a minha igreja, a que se manter fiel, que perseverar até o fim, Ele garante. Ele garante que nós estaremos com Ele. Seremos arrebatados, eu creio, eu espero todos os dias, quando houve esse acontecimento de o Irã atacar Israel, aí eu disse, opa, a igreja vai ser arrebatada. Porque eu creio que nós não passaremos pela tribulação. Eu creio que a igreja será arrebatada. E aqueles que ficarem, que vão lembrar, porque vão lembrar que Jesus já veio, que você falou de Jesus, que Ele ia arrebatar a sua igreja. E essas pessoas que ficarem, muitas morrerão para não negar o nome de Cristo, porque não vão querer ter o símbolo, ou seja, do anticristo. Eu creio, meus irmãos, a igreja vai ser arrebatada a qualquer momento. Creia, persevere, não desista. Jesus não desistiu de você. Ele poderia muito desistir, porque era pesado a sua responsabilidade. Mas já, como o pastor
Josiel falou, já estava determinado desde o princípio, antes de a terra vir existir. O cordeiro já tinha sido imolado, já tinha sido morto por nós. Aleluia. O versículo 8 fala que quem vão ficar de fora? Os mentirosos, os assassinos, os incrédulos, os zombadores. Infelizmente, existem muitos. Mas assim como aconteceu nos dias de Noé, Noé, por 120 anos, dizia, vai chover, se arrependam, por 120 anos zombavam de Noé. Mas um dia Deus selou a arca, e a chuva veio. Somente Noé, que era justo aos olhos de Deus. Noé não fala da esposa, não fala dos filhos e não fala das noras. Mas fala de Noé. Amém? Jesus está voltando. Eu, quando era criança, ouvi muito falar. Hoje eu estou com 42 anos. E cada dia mais eu digo, Jesus está voltando. Pode ser para mim, solo, né? Como pode ser para toda a igreja. E assim eu espero. Para toda a igreja. Jesus está voltando. Não quero estar nessa lista do versículo 8. Creia. Jesus está voltando, meu irmão. Olha, no capítulo 21 fala que a noiva foi que foi preparada pelo próprio Cristo. Ela é santa, ela é imaculada. Deus tem zelado por ela, protegido e guardado. Sobre essa igreja ninguém prevalecerá. Ninguém poderá fechar as portas dessa igreja. Porque quem está conosco é maior do que o que está no mundo. Ele é o alfa e ele é o ômega. Aleluia, aleluia, é real, meus irmãos. É real, xaraba, calaba, chune, cai. E calaba, chune, canchalaba, calaba, chune. E xaraba, calaba, chai. Aleluia, aleluia, aleluia. Ele está voltando, ele está voltando, meus irmãos. Continue confiando e esperando. Aleluia. Aleluia, aleluia, xarama calaba, xalaba calaba, aleluia, glória a Deus, aleluia, aleluia, xarama calaba, xuribicai, aleluia, meus irmãos, nós somos a igreja, a noiva, a cidade santa, a família de Deus, o povo de Deus. Jesus disse que o céu é a casa do Pai, o nosso lar, um lar com muitas moradas, um lugar de segurança, um lugar de descanso, um lugar de perfeito entendimento e amor, um lugar de permanência. Aleluia, glória a Deus, glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor Jesus. Meus queridos, essa era a palavra que o Senhor tinha colocado no meu coração. É mais ou menos uma palavra com estudo, transmitindo, mostrando nos versículos. É um resumo, porque o pastor André sabe...
capítulo 21 e a gente está só colocando 18 versículos. A gente puxa do início ao fim e se escreve vários livros a esse respeito. Mas por que não haverá mais sofrimento nessa nova terra e no novo céu? Porque o Senhor habitará conosco. Assim como Moisés falava com Deus, nós falaremos face a face. É nós, com um novo corpo incorruptível, glorificado. Aleluia, meus irmãos. Eu quero agradecer novamente a oportunidade por este momento de transmitir essa palavra. Que Deus venha vos abençoar. Que Deus continue guardando vossas vidas, vossas famílias, livrando de todo o mal. O Senhor vos abençoe, no nome de Jesus. Amém. Amém. Vamos orar, meus irmãos. Fique de pé por bondade. Aleluia. Novos céus e nova terra é o que o Senhor tem preparado para nós. É o que o Senhor tem preparado para a sua igreja. Oxalá que todos nós possamos desfrutar deste lugar. Oxalá que com firmeza e interesa de coração nós possamos um dia estar lá. Porque esse dia vai acontecer. Esse dia é real. O livro de Apocalipse não é um conto de fadas, é um livro profético, de revelação profética, de coisas que ainda não foram cumpridas a partir do capítulo 4. E nós aguardamos aquilo que Paulo disse, que a nossa